aproveitar, ainda temos mais uns minutos, para agradecer ao João e agradecer à Antena 2 esta longa parceria. Já fizemos, é uma parceria que tem várias frentes, esta não é, o Arts Birthday não é a única, mas tem que reconhecer que o Arts Birthday, em parceria com a Antena 2, tem sido um momento especial que anualmente nós temos celebrado e conseguido. Houve já vicissitudes, momentos difíceis por causa de circunstâncias várias, que têm a ver com a oportunidade de fazer as coisas, com a dificuldade de as fazer às vezes, de qualquer maneira. Portanto, temos mantido isto, que já tem uns anos. A primeira vez, se eu não me engano, que fizemos o Arts Birthday em conjunto foi em 2009 e, portanto, já lá vão 12 anos, que, ou 13, já agora, e 13 normalmente é um número de sorte, portanto, 13 anos em que, em conjunto, fazemos, sempre com propostas diversas, este Arts Birthday. O João disse uma coisa que, para mim, de facto, é muito importante, que é a questão da liberdade. Este espaço, especialmente, foi feito, como eu costumo dizer, para ser um teto que abriga os artistas das intempéries. As intempéries materiais, políticas, etc., que muitas vezes assolam aqueles que teimosamente mantêm a sua indagação até às últimas consequências. E, como tal, de facto, a palavra liberdade é uma palavra fundamental. E é tanto mais oportuna nos dias que corremos, hoje, com tudo isto que está à nossa volta, que às vezes tem alguma estranheza, e portanto acho que é importante mantermos o nosso espírito crítico e a nossa mente livre e continuarmos a pensar sobretudo por nós próprios, com as nossas próprias cabeças, e não aquilo através daquilo que os outros nos dizem para pensar. Em arte isso é particularmente relevante, e não obstante faz parte da história um número apreciável de epígonos. Em todos os epigonismos de todos os tempos, na verdade, são as vozes individuais, aquelas que pensam diferente, que, passo a passo, um após outro, contribuem para aquilo que, no fundo, se configura, que nos configura e que, na verdade, acaba por constituir a nossa cultura, a nossa identidade, até o nosso ADN, talvez até biológico, sei lá eu, até que ponto é que aquilo que nós somos capazes de aprender e transmitir também se transmite geneticamente. Como sabem, é uma área polémica que não tem, no sobre a qual não há acordo, da dita morfogênese ou morfogenese, mas enfim, isso era só uma brincadeira. De qualquer maneira, agradecer-vos, já agora desejar-vos um bom ano. Este é o primeiro concerto aqui no Oculto da Ajuda no ano de 2022, portanto é uma coincidência, uma boa coincidência ser também o aniversário da arte. E pronto, acho que as regras do jogo o João já as disse e pronto, espero que em 23 continuemos a celebrar o aniversário da arte, que é uma coisa que tão profundamente nos faz de nós aquilo que nós somos enquanto humanos. Só um último pormenor prático, os músicos vão entrar um minuto antes, vão se sentar aqui, podem aplaudir ou não, mas não faz parte da transmissão, porque a transmissão vai começar quando eles lançarem o jingle. Um jingle que diz de Lisboa, não sei o quê, aniversário da arte, eu agora não me recordo qual é a frase em concreto, mas é uma locução da Antena 2, a dizer que estamos a transmitir a partir de Lisboa. E assim que termina a locução, eles começam a tocar. E portanto, vai ser. Então vai ser uma coisa, portanto, como digo, milimétrica. A tal ponto que os músicos têm que entrar com antecedência e estar já sentados, porque quando acaba o spot eles têm que começar a tocar. Pronto, no fim, depois é cá a tal margem. E lembrar, evidentemente, que isto não acaba depois dessa peça, porque isso é apenas a primeira peça. Depois temos o Lopes Graça, o Álvaro Salazar e mais uma peça do Miguel, até concluir o concerto. O concerto é gravado, hoje é transmitido 20 minutos, porque faz parte da tal transmissão do Aniversário da Arte, mas depois futuramente será transmitido na íntegra, incluindo a primeira peça também, portanto será transmitido como um concerto normal, em diferido, ainda a terminar. Mas é só para dizer, eu vou ficar aqui até ao fim e vocês, claro, estão convidados a ficar o concerto inteiro, apesar de a transmissão incluir apenas a primeira peça. Eu só gostava de acrescentar mais uma coisa. Primeiro, uma rábula habitual, já agora vocês estão todos com saudades dessa rábula, que é dizer, não se esqueçam de voltar a ligar os telemóveis quando saírem desta sala, naturalmente. Portanto, isso é uma questão importante. E já outro, já agora, sobre o programa, eu queria vos dizer que é um programa que tem uma, apresenta duas obras,
relativamente às obras para quarteto de cordas, são muito interessantes. A obra do Lopes Graça. O Lopes Graça é um compositor que escreveu prolífico, escreveu muita música e, curiosamente, em 3 anos seguidos, escreveu 3 quartetos de cordas. 3 quartetos de cordas, portanto, estão a referir-se aos anos de 1964, 65 e 66, e são 3 anos em que isso mostra muito quem é o Lopes Graça e as capacidades do Lopes Graça, e, portanto, são 3 quartetos completamente diferentes. E este quarteto, particularmente, as 14 anotações, dura mais ou menos 9 minutos, são peças, muitas delas com menos do que 1 minuto, onde o Lopes Graça apresenta uma liberdade extraordinária, fora de tudo, que é só dele, na verdade, a maneira como construiu estas 14 anotações para quarteto de cordas. E numa espécie de homenagem, em 2011, o Álvaro Salazar resolve escrever a 15ª anotação, um bocadinho partindo de algum material, porque a maior parte do material das 14 anotações são muitas vezes pequenos fragmentos melódicos, pequenas melodias, e portanto pegar nesse material à sua maneira, à maneira do Álvaro Salazar, que não, nada tem a ver com a maneira do Lopes Graça, para construir uma obra que na verdade é gigantesca, que são 19 minutos comparativamente a isso. E pronto, e portanto na primeira peça o Vítor Vieira vai interpretar Tem por título Point Vermeil, uma peça que foi escrita para o Vítor Vieira, que lhe é dedicada. É uma peça que tem, como é habitual na minha escrita, uma série de microintervalos, quartos de tom. E pronto, o Vítor é absolutamente exemplar a fazer esta obra. E Vítor Vieira é o primeiro violino do quarteto dos Matosinhos. E para terminar, para completar esta pequena apresentação do programa, vamos ter o meu quarteto Le Feu qui Dort, que usa um título de um poema homónimo do Mário Dionísio, que é um poeta, para quem me conhece sabe que eu também escrevo poesia, durante muito tempo escrevi poesia em francês, exclusivamente, e o Mário Dionísio tem alguns livros, nomeadamente este livro que tem este título, Le Feu qui Dort, escrito originalmente em francês, e portanto é um bocadinho uma homenagem a uma peça que é particularmente poética, esse último quarteto. E pronto, vamos chamar o Vítor Vieira, sim, não é? Que é para estarmos prontos, para estarmos prontos para... Faltam 3 minutos, e pronto, vamos a isso. Sim, 1 minuto antes de eu estar aqui. E pronto. Até já aí com você. Queres que carrega? Em princípio, podes experimentar. Ok. Carrega, ok, está lá. Obrigado. Mas tens de voltar a carregar outra vez, ok? Um pouquinho mais. Se tiveres que carregar, já também pode. Ok. 1 minuto.
Eurorádio Arte Acústica. Aniversário da Arte 2022. Agora, em direto de Lisboa. Thank you.
Thank you.
força. Muito obrigado. Parabéns a vocês. Muito bom mesmo. Thank you.
Thank you.